35 minutos. Não pode dar uma bobeira dessas. Apertou Léo Jabá. Ganhou do Hernandes. É o gol pro título! Gol! Léo Jabá com muita habilidade cobrindo o João Orozco. Que tranquilidade do Léo Jabá. E o Corinthians vai ficar com o título do Mundial de Clube Sub-17. O Guilherme Romão ganhou lá pela direita. Recebeu aqui na esquerda, vai para cima da marcação. Botou pro pé esquerdo, vem a batida. Gol! Corinthians! Léo Jabá foi para cima da marcação, bateu no contrapé do goleiro, bola cruzada. O Corinthians abre goleada. O trabalho, o centro de Carvalho, Fay. Ok, erro de Fay, avec la frappe et le but. Signé Leonardo Lima en faveur du Corinthians à 10 contre 11. Le club brésilien mène grâce à son capitaine. C'est le sixième but dans cette compétition de Leonardo Lima. 1-0 pour le Corinthians. Tentou ajeitar ali o Ximenes, ajeitou mal, foi desarmado. Do Delamore pro Jabá em velocidade, na força, como ele gosta. Gabriel Vasconcelos vai passando, vai chegando o Matheus Pereira. Grande bola para ele, dominou a batida! Gol! E que jogada do Léo Jabá, né? Ele esperou até o último minuto. Tenta chegar agora o Corinthians. Que lance bom, que jogada boa! A jogada lá pela direita, foi do Léo. Ó. Tocantins. Busca bem o Gabriel Vasconcelos. Ele dominou já girando. Boa bola pro Léo Jabá. Mano a mano com o Luiz Henrique. Fez a finta, foi pra dentro. Grande lance, Gabriel. Pênalti! Chumi. La baja con el pecho. Intenta marcharse Pedro. Metiéndose el lanzamiento. Gol. Gol del Corinthians. Gol del conjunto brasileño en esa acción. Y el remate de Léo Jabá para poner el primero en el electrónico. Corinthians 1, Fútbol Club Barcelona 0. Bola foi boa, o Corinthians chegando lá na linha de fundo, pintou cruzamento, Caio, é gol! Uma jogadaça do Corinthians, de muita qualidade, o Léo Jabá batendo essa bola para trás na boa movimentação do Caio. Lateral cobrado aqui buscando o Léo Jabá. O Dantas está com ele, Léo Jabá levou a melhor, fez o passe para trás. Olha o Fabrício, olha o Fabrício, olha o Fabrício! Que visão de jogo do Léo Jabá e que qualidade ele teve para pegar de primeira. Olha o Claudinho cruzando na grande área, tocou de cabeça! Gol! Do Corinthians! Léo Jabá! Goleada desse Corinthians que tem um jogo coletivo muito bom.
Jabá. É matador desde cedo, rapaz. Outro erro ali do Ituano. Roubada de bola do Matheus Pereira, faz a virada. Que bola, bola espetacular. Já o Jabá, ele, o goleiro. A finta batida, na trave.